Comprei as duas parafusadeiras furadeiras 12 volts mais baratas do mercado. Pagamos R$ 99 em cada uma. Só que hoje, no dia da gravação desse vídeo, encontramos a da titânio até por R$ 89. É muito barato. Será que vale a pena? Vamos colocar uma contra a outra para ver qual delas é a melhor. Seja bem-vindo, você está no canal 123 Fernando. Eu nem pesquisei muito, foi a minha esposa que comprou as duas, pagou R$ 99 em cada uma, nós compramos no Mercado Livre, compramos em um dia e recebemos no outro dia, com frete grátis, isso aqui para a cidade de São Paulo. As duas são de 12 volts, mas encontramos outros links também, vou deixar todos eles fixados no primeiro comentário. Já começar o teste aqui pesando elas na embalagem, esta é a titânio, pesando 1,24 kg, e esta a Black Tools, pesando 1,31 kg, muito próximas. Essa titânio é o mesmo modelo que eu já testei há algum tempo atrás aqui no canal. Testei e já mandei de presente para um garotinho aqui que é fã do nosso canal. Mas agora compramos ela novamente. Black Tools vem só na caixa de papelão, titânio vem com plástico também. Black Tools, garantia de 6 meses. Titânio, garantia de 3 meses. As duas têm bateria de 12 volts e carregador bivolt. Mandril de 3 oitavos, broca de 10 milímetros. Aqui também na titânio, 3 oitavos, brocas de 10 milímetros. A titânio declara um torque único, que provavelmente é o máximo, 20 Nm. A The Black Tools declara o torque para junta flexível 14 Nm e junta rígida 28 Nm. O RPM na Black Tools de 0 a 350 e na titânio informa duas velocidades de 0 a 200 e de 0 a 1000 RPM. Vamos abrir cada uma delas aqui e começar a ver as diferenças e semelhanças. Vem tudo aqui num pacote da titânio e um manual de instruções de Black Tools. Pessoal, as duas parafusadeiras mais baratas do mercado. Aqui nós não temos o plástico, o carregador, olha, veio com uma proteção aqui na tomada, nunca tinha visto isso, a bateria, a ferramenta e o manual de instruções. Ah, e vem também aqui um bit Philips de um lado e fenda reta do outro. Já na titânio nós temos dois bits, os dois são iguais, Philips de um lado, fenda reta do outro. E aqui, pessoal, do jeito que vem cada uma. Manual, 2 bits, parafusadeira, uma bateria e um carregador. Manual, 1 bit, parafusadeira, bateria e carregador. Presta atenção, no anúncio das duas vem a foto com duas baterias, mas na descrição deixa claro, é apenas uma. Isso confunde muitas pessoas. Aparentemente, a bateria de uma vai servir na outra. Já já eu testo para confirmar isso. As baterias não trazem informações de capacidade de amperes. E nem mesmo a capacidade em watts. A titânio informa na caixa da ferramenta que a bateria é 1.2 mAh. E a The Black Tools informa que é 1.3 mAh. Carregador da titânio. Entrada bivolt 50-60 Hz e a saída 12 volts 1000 mAh. Ou seja, 1 ampere. Vai carregar a bateria completamente esgotada um pouco mais de uma hora para carga completa. O carregador da The Black Tools é um pouco maior, a entrada também é bivolt e a saída é 12,6 volts, 1000 mAh. Praticamente a mesma capacidade, tá pessoal? Esse daqui da The Black Tools é um pouquinho maior em tensão, 12,6 contra 12 volts. Os dois possuem uma luz LED indicadora de carga da bateria. Eu vou carregar as duas baterias completamente, mas vamos ver qual a tensão que veio cada uma. A titânio 11,98 volts. The Black Tools 12.16 volts. Bateria titânio 153 gramas. The Black Tools 149 gramas. Titânio sem bateria 708 gramas contra 687 da Black Tools. Titânio tem controle mecânico de velocidade. Velocidade 1 e velocidade 2. Botão bem durinho, The Black Tools não tem controle de velocidade, apenas variável no gatilho.
Isso vai limitar bastante a Black Tools, porque o RPM máximo dela é de apenas 350, contra a titânio, que vai de 0 a 200 e de 0 a 1000. Coroa de torque. The Black Tools vai de 1 até 18 e depois a função furar. E aqui na titânio, a coroa vai de 1 até 25 e depois a função furar. As duas não possuem furar com impacto. São parafusadeiras e furadeiras sem impacto. Não são recomendadas para perfurar alvenaria. Até dá sim, tá? Para perfurar azulejo e alvenaria de blocos. Mas não é ferramenta ideal para isso. Gatilhos. O da titânio é mais macio do que esse da Black Tools. Questão de acabamento, as duas não são de acabamento de qualidade, mas aqui na carcaça a Black Tools parece que é um pouquinho mais relaxada na questão de acabamento, ó, dá para vocês observarem, tá? Aqui na coroa também, a gente vê os desenhos aqui, ó, não são muito bem feitas aqui as grafias, é o que a gente espera já em se tratando das parafusadeiras mais baratas do mercado. Mas a titânio parece sim ter um pouquinho melhor aqui o acabamento. Ó. Não estou vendo aquelas rebarbas. Aqui nós temos também algumas falhas na impressão aqui da coroa. Aqui a parte da conexão das baterias é muito parecidas, mas não são iguaizinhas. Eu digo na questão aqui, por exemplo, essa chapinha de aço, elas são diferentes. Mas o encaixe aparentemente é o mesmo encaixe de bateria. Aqui o mandril das duas, aparentemente são muito parecidos, não são idênticos também, mas são muito parecidos. Difere um pouco o tipo de parafuso que nós temos lá dentro, mas os dois são Philips, parafuso que trava o mandril. Vamos colocar a bateria da titânio, ela vem com essas informações, o RPM e o torque máximo em Newton metro. O encaixe não é dos perfeitos, olha só. Ele é meio duro aqui para encaixar, vai ter que bater aqui para ela entrar. Bem duro para entrar e bem duro para sair também, tá? As duas possuem o botão seletor para sentido horário e anti-horário e no meio trava o gatilho. Velocidade 1. Black Tools. Já encaixa melhor a bateria. Tá com encaixe bem melhor do que aquele modelo da titânio. Não tem o controle de velocidade mecânico, sentido horário. E agora na velocidade 2 com a titânio. Nenhuma delas possui nenhum aplique de borracha. As dimensões aqui do corpo na região da empunhadura são muito próximas, para não dizer idênticas, a forma de empunhadura. A titânio fica em pé, a Black Tools não. Matar a curiosidade se serve a bateria de uma na outra. Sempre que você for fazer esse tipo de teste, mesmo quando as baterias parecem que são exatamente o mesmo encaixe, certifique-se de que os contatos positivo e negativo estão do mesmo lado. Eu já peguei ferramentas que a bateria é a mesma, o mesmo encaixe, só que muda aqui os conectores. E se você testar, você queima a sua ferramenta. Então, a da Black Tools na titânio. Perfeitamente. E a da titânio na Black Tools. Perfeitamente também. Baterias compatíveis. Antes de fazer qualquer teste, eu vou carregar as baterias completamente. Conectei o carregador da titânio, já acendeu o LED verde. Vamos verificar aqui qual a tensão que ele está fornecendo. Olha lá, 13,38 volts, acima dos 12 volts informados. E o da Black Tools, que informa 12,6 volts. Está fornecendo 15 volts. Isso é em vazio, tá, pessoal? Quando a gente conecta a bateria, isso cai um pouco.
Mas o da Black Tools está mostrando que tem sim uma capacidade um pouco maior do que o da titânio. Conectar a bateria da Black Tools, ficou vermelho. Quando estiver carregada, fica verde novamente. E aqui a da titânio, a mesma coisa. E não ficou vermelho. Temos um problema aqui, pessoal. Olha só. E se eu fizer isso na bateria da titânio no carregador da Black Tools? Fica vermelho também. E a bateria da Black Tools no carregador da titânio não está ficando vermelho. Isso não deveria estar acontecendo. A bateria está com 11,98 volts. Quando eu conecto o carregador, ó, ele passa de 12 volts, então ele está funcionando, ele está carregando a bateria. Vamos ver o que acontece, se ele vai apagar o LED quando carregar ou vai mudar de cor. Pronto, as duas estão completamente carregadas. Enquanto estava carregando, eu cheguei a desconectar aqui e quando eu conectei de novo, chegou a ficar vermelho. Ó, agora quase que ficou de novo, tá vendo? Ela ficou vermelha até completar a carga, depois ela completou, ficou verde. Então deu algum probleminha aqui no carregador, vamos ver quando eu esgotar agora nos testes e depois colocar as duas para recarregar, se ela vai de novo dar esse problema ou se ela vai funcionar direito. Vou medir a tensão, as duas baterias completamente carregadas. Titânio 12,2 volts e Black Tools também 12,2 volts. Fazer a aferição dos RPMs. Tem que segurar com as duas mãos para conseguir fazer o aperto do mandril. As duas funcionam assim. Titânio na velocidade 1 informa 200 RPM. Passou bastante, quase o dobro, 371,8. E agora na velocidade 2. Aí, pessoal, passou bastante também, 1403. E minha esposa foi assistir lá aquele vídeo que tem mais de 2 anos, onde nós testamos esse modelo aqui, da titânio. E lá também, aquele exemplar que eu tinha, esse botão era duro e continua duro, e ela também passou bastante os RPMs declarados. Continua tendo o mesmo sintoma que nós já testamos há mais de 2 anos atrás. Agora com a Black Tools, ela declara até 350 RPM. Impressionante também, muito acima do que vem declarado. Eu estava estranhando, eu estava achando esse giro aqui muito rápido para apenas 350 RPM. E não dá para entender, tem marca que erra muito para cima. As duas aqui erram muito para cima. E isso é ruim, porque tem pessoas que compram uma ferramenta justamente porque ela precisa daquele RPM. Existem vários tipos de perfuração onde exige um range específico de RPM. Tem nada a ver com o que está informado na caixa. Nem da Black Tools e nem da titânio. As duas possuem uma luz LED bem pequenininha aqui, ó. As duas apagam assim que você tira o dedo do gatilho. Teste de aparafusamento, madeira macia. É um pinus. Parafuso de 4,5 por 60 mm. Black Tools, torque 1, sem pré-furo. Controle de torque é aquele menos eficiente. Ela não para de apertar, ela só dá o barulho te avisando para você parar de apertar o gatilho. Vou pular para o torque 3. 2, o 3 é aqui, ó, pessoal. Não tem o número, mas é no meio. Vou desligar quando ela fizer o barulho aqui da engrenagem. Agora vou pular para o torque 6. Nove. Doze. Foi igual 9. 15. Escapou um pouco e cravou até o final. Uma escapada já foi suficiente para destruir a ponta do bit.
Como a gente costuma ver nessas ferramentas baratas, o bit é de baixa qualidade. Agora, titânio, no torque 1, eu vou na velocidade 1, que é a mais próxima para a gente comparar com a Black Tools. Lembrando que este primeiro da Black Tools, ele cravou um pouco mais porque eu fiquei insistindo depois que acionou as engrenagens. O bit que acompanha titânio. Um pouco menos, mas ela também continua apertando depois que ela chega no torque selecionado. Torque 3, e dá para a gente observar que não casa certinho com essa seta que tem aqui, ó. Torque 6. Nove. Com o 9 já encostou até o final. É ruimzinho aqui de você ajustar a coroa, tá, pessoal? É mais dura. Ó, precisa pegar com mais força. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha só, tem um erro aqui. Eu contei aqui algumas vezes. Quando eu ajusto os 12 cliques do torque, ele para quase no 17. Fiz o mesmo teste com a Black Tools, apesar de não casar a seta certinho com os números, mas corresponde 18 cliques até o torque 18. Na titânio não está correspondendo, agora eu vou contar até o 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Gente, é 18 níveis de torque igual a Black Tools. É mentira esses 25 ajustes de torque desenhados na coroa. Que coisa feia. Então é isso. Torque 12, ele marca aqui quase 17. 12 foi o mesmo que nós utilizamos aqui. Pouca coisa a mais do que o anterior. 13, 14, 15. O 15 deu quase no 21. Aqui é para a gente ter uma ideia da escadinha, que é uma escadinha muito ruim nas duas. Reparem que nas duas nós não tivemos uma escada. Torque menor até o torque maior. Então o controle das duas para controle de torque é muito ruim, muito precário. Agora eu vou remover as duas no torque 15. O bit moeu já, pessoal. Acabou o bit. Também torque 15, falsamente expresso aqui como 20. É nítido que a velocidade 1 da titânio é mais lenta do que a velocidade única da Black Tools. Vou fazer um aqui na velocidade 2 para ver se tem força e o quanto muda na velocidade. Conseguiu e é bem mais rápido. Olha como esse botão é ruim, gente. Agora uma broca para madeira do maior diâmetro, 10 milímetros. É o maior diâmetro que comporta o mandril. Black Tools. Vou apertar o gatilho na velocidade máxima. Função furadeira. Escapou a broca. Vou refazer. Esse tipo de mandril, ele dá trabalho para você apertar. O pescocinho aqui, ó, é muito pequeno para você conseguir fazer força, tá? Não consigo apertar mais que isso.
escapou aqui, ó. Ó, saindo fumaça do motor, gente. Ó aqui, ó. Fumaçando o motor. Numa madeira pinos no diâmetro máximo, que recomenda 10 milímetros, uma madeira tão macia quanto pinos, nada feito, hein? Tava sofrendo e agora saiu fumaça. Então já deu para ver. Dá para furar? Claro, você vai ter que fazer pré-furo. Trocar umas três brocas e ir aumentando aos poucos o diâmetro, mesmo numa madeira tão macia quanto pinos. A mesma broca, agora na titânio. Também tem o pescocinho pequeno, curto. A diferença é que essa capa da coroa da titânio, ela é mais larga. Ela esconde esse vão aqui do mandril até a caixa de engrenagem. Mas para fazer o aperto, é tão ruim quanto a outra. Aqui eu vou na velocidade 2, que é uma vantagem desse modelo. Passar aqui para a função de furadeira. Apanha, desliga, não tem força. Passar para a velocidade 1. Apesar de também chorar, não escapou nenhuma vez a broca e perfurou até o final. Vamos ver se elas se dão melhor com uma broca chata de 3 oitavos, que também são quase 10 milímetros. Black Tools. Ah, bem melhor. Na broca chata foi bem melhor, pessoal. Agora na titânio. Vamos ver se ela encara a velocidade 2. Não. Velocidade 1. Chorou, hein? Como nenhuma das duas tem luz LED indicadora da carga da bateria, a gente não faz ideia como é que está. Vamos ver se elas se dão melhor com essa broquinha aqui de 3 oitavos. É uma broca bem afiada, talvez facilite o trabalho delas. Black Tools. Ah, aqui dá até gosto, hein? Titânio, vamos ver se vai na velocidade 2. Ah, desligou, não adianta. Facilita um pouco o trabalho delas. Vou tentar agora achar a diferença de força de cada uma delas. Uma broca chata de 3 quartos, função furadeira. Vamos ver até onde ela vai. Eu vou fazer uma certa pressão para forçar um pouco elas. Parou, eu desligo. Lá no finalzinho, ó, pessoal, fumaça de novo. Fumaçando. Então não dá para pegar pesado. Pesado que eu digo, um pouco pesado com elas, né? Eu vou marcar aqui até onde ela foi. Ó, ela saiu a pontinha aqui embaixo, tá? Então ela foi até o final, parou naquela parte mais difícil, que é justamente quando vai vazar a madeira. Tô marcando aqui por cima, no nível da caneta. Titânio na velocidade 1.
Ela entrou a engrenagem. Ela não tá no modo parafusadeira, mas ela foi até aqui sem parar. Deixa eu marcar para ver. Olha, já foi mais do que a Black Tools. A gente nem vê a marca da Black Tools. Ah, tô vendo sim. Não, acho que foi igual. Deixa eu ver se eu viro aqui para vocês enxergarem. Ela acionou. Deve ter escapado a engrenagem dela, ó. Vou marcar aqui. Aqui a marca das duas, ó. Foram até o limite da madeira, tá? Só no finalzinho da casca que pararam. E ela estava aqui, ó, na função furadeira. Só que com a força ela deve ter andado um pouco. Andou nada, pessoal. Ela acabou ativando. Essa engrenagem aqui, como se estivesse no modo parafusadeira. Ó. Ó, se você força, ela passa e volta novamente para as engrenagens. Ah, não, aqui ela não vai mais. Ou seja, é muito ruim essa coroa de engrenagens. Eu não me lembro de ter tido esses problemas quando eu fiz o primeiro vídeo com aquele outro modelo. Era o mesmo modelo, só que há mais de 2 anos atrás. Algo aqui mudou para pior. Agora eu quero tirar uma dúvida. Quero comparar com a minha OZ de 12 volts surradinha. Mas que eu estava observando aqui, ó, como ela já parece melhor do que essas duas. A própria coroa dela, olha a engrenagem. Muito mais precisa. Bate certinho aqui com a seta. 18 níveis também, mais a furadeira. Encaixa muito bem, ó. Olha a diferença. Olha o LED dela também. Também não tem aqui o seletor mecânico de velocidades. Essa bateria faz tempo que eu não carrego. Ela deve estar descarregada. Vamos ver se serve a dessas outras duas. Mesma polaridade do mesmo lado. Então vou colocar aqui primeiro a bateria da titânio. Eu estou fazendo o mesmo uso. Ó, serve, pessoal, certinho. Eu estou fazendo o mesmo uso da carga da bateria para os dois modelos, tá? Eu tenho a impressão que a OZ vai chorar menos aqui. Vou forçar também. Parou, desligou aqui. Que nada. Foi ainda um pouco menos. Fumaçou. Saiu fumaça aqui? Daqui. Minha esposa disse que viu fumaça. É, pessoal, tá cheirando queimado aqui, hein? Aqui, ó. Ela ainda foi um pouco a menos que as demais. Se bem que aqui nós também estamos com a bateria com a carga já um pouco mais gasta, né? Vamos testar com a outra bateria. E ó, já não tem força aqui para tirar. Eu acredito mais que a bateria, ela é de baixa corrente, né? 1.2 ampere, já deve estar esgotando. Então devolve a bateria da titânio. E agora eu pego a bateria da Black Tool. E vou na OZ novamente para equilibrar aqui a carga, o uso das baterias. Parou aqui. Foi ainda um pouco menos. Provavelmente é isso, pessoal. A bateria está perdendo a carga. Foi um pouquinho a menos. E ela já não vai conseguindo mais repetir o que ela fez aqui com as outras. OZ com a bateria da OZ que não está carregada. Eu não sei que carga tem, mas faz tempo que eu não carrego. Parou. Luz LED da titânio. Faz uma sombra aqui, ó, do mandril girando. É bem fraco, mas ajuda. Quebra um galho. E a luz LED da Black Tools. Mesma coisa, a sombra dela avança um pouco mais, ó. Fica bem rente a broca. Também é fraca, como a titânio. É isso. É um LED fraco, mas ajuda em alguma coisa.
Vamos ver se elas dão conta de furar aqui uma chapa de aço 2,5 mm de espessura com uma broca escalonada. Essa daqui ela vai até 12,7 mm. É uma escalonada pequena. Velocidade 1 com a titânio modo furadeira. No que perfurou o primeiro diâmetro aqui, já escapou a broca. Escapou de novo. Eu não gosto de fazer isso, mas como não tem como apertar, tem que ajudar com o motor aqui. E não adianta, não segura. Então ela conseguiu perfurar até... aqui, ó, pessoal, 5,6 milímetros. E não foi nem que faltou força. Faltou o mandril aqui, consegui agarrar a broca. Agora a Black Tools, o primeiro aperto eu vou fazer aqui na mão. Aí quando escapar, eu também uso o motor. É mais rápido do que a velocidade 1 da titânio. Escapou também. Logo que fez a primeira perfuração. Aqui ela desligou, mas já ganhou da titânio. Conseguiu ir mais longe. Será que vai mais? Parou de novo. Ó, foi até o final, pessoal. Sem grandes dificuldades e não soltou mais o mandril. Ponto positivo para a Black Tools. Quero acabar a bateria dela. Vou colocar aqui uma broca de 10 milímetros de vidia nesse bloco aqui maciço de cimento. É um bloquete. E vamos ver se ela consegue furar. Olha aí, danadinha, hein? Eu vou tentar na velocidade 2. Velocidade 2 foi até aqui. Vamos para 1. Morreu a bateria. Vamos dar uma espiadinha por dentro? As duas utilizam parafuso Torx. A gente precisa aqui de um bit ou uma chave, uma T10. Seis parafusos na Black Tools e sete parafusos na titânio.
Aí, pessoal, são muito parecidas, mas muito, muito, muito parecidas. O que dá para chamar atenção aqui é que na Black Tools nós temos um dissipador de calor de alumínio aqui no gatilho. Na Titânio nós não temos. E o controle mecânico de duas velocidades, presente na Titânio e que não tem na Black Tools. Os motores são muito parecidos, o mesmo diâmetro aqui dos motores, o mesmo diâmetro da caixa aqui de redução das engrenagens, só que o motor ele tem diferença, apesar de serem muito parecidos. Esse da Black Tools é o modelo 550VC. Já o da Titânio é o 550L, ambos 12 volts. E essa Black Tools é praticamente a mesma aqui da minha OZ. Inclusive, o motor é o mesmo, 550VC. A diferença da OZ para a Black Tools é que na Black Tools tem o dissipador de calor. De resto, aparentemente, são iguais. Aqui mais de pertinho, só para matar a curiosidade, são ferramentas bem simples e aparentemente nada em uma que dá para falar uma está melhor construída que a outra. Não, são muito parecidas. Antes das minhas considerações finais, vamos descobrir, eu vou presentear dois espectadores aqui do canal. Vamos ver quem vai levar para casa esses dois exemplares. Mas antes disso, eu separei um presente incrível para os membros aqui do canal. Dá uma conferida. A minha estação de energia, essa EcoFlow, e eu já testei essa outra aqui, que é a EcoFlow River 2 Max, novinha. Eu só utilizei para gravar o vídeo e fazer o teste. Esse equipamento está custando hoje R$ 4.099. Eu vou sortear para um membro do canal, que tem uma mensalidade de R$ 14,90. E uma coisa eu quero deixar claro para todos vocês. Se eu juntar tudo que já foi pago, que nós já recebemos aqui dos membros, não chega nem perto do valor desse equipamento, fora todos os outros que eu já sorteei. E eu estou dizendo isso porque o objetivo principal da área membros não é ganhar dinheiro. Eu não faço essa conta racional. Julgue da forma que você quiser. Mas eu decidi que hoje eu vou presentear um dos membros, porque é muito bom, é muito gratificante ter esse apoio, esse reconhecimento, esse carinho, essa amizade das pessoas que se tornam membros do canal. E tem uma outra coisa também, para aqueles que só pensam em ganhar, em virar membro para concorrer, de coração, não se torne membro pensando nisso. Porque você vai depender de sorte, assim como nos sorteios que nós fazemos aqui no canal. Tem pessoas que falam, nossa, eu nunca ganhei nada. Eu sempre comento e eu agradeço de você estar assistindo. Só que lembre, pessoal, tem vídeos que nós fazemos aqui, a coleta, né, dos comentários para participarem dos sorteios, e são milhares de pessoas, e apenas uma, duas, três ou 40 pessoas, como foi lá no vídeo do mega sorteio, é que ganham. O que, que são 40 pessoas no meio de 5 mil? É difícil, é sorte. E esses presentes que eu disponibilizo para todos vocês, tem os presentes que é para todo mundo que deixa comentário e tem os presentes exclusivos para a área membros. É apenas uma forma de recíproca. É uma forma de eu agradecer ao prestígio de vocês. Eu não quero que esse canal se torne num canal de 2 milhões de inscritos que só pensam em concorrer. É uma troca, vocês entendem? Eu me sinto bem em retribuir um pouco desse carinho, prestígio e apoio que todos vocês nos dão. Bora lá descobrir quem são os três sortudos de hoje. Então vamos lá descobrir quem é o grande felizardo sortudo, membro aqui do canal, que vai ganhar esse incrível EcoFlow, uma estação de bateria, uma estação de energia, que carrega na tomada, carrega no carro, carrega com placa solar, é sensacional. Aqui no aplicativo Comment Picker eu já tenho o nome de todos os atuais membros participantes, que no total nós temos 239 membros ativos aqui no canal 123 Fernando. A maioria deles também já participa no nosso grupo do WhatsApp, que é exclusivo para os membros. Alguns ainda não estão participando, mas o link está lá na área membros. Todos os membros podem participar. Nós teremos um vencedor. Então vamos lá, estão concorrendo os 239 membros aqui do canal. Pessoal, boa sorte a todos vocês. Espero que o ganhador realmente faça um bom proveito desse equipamento. 1, 2, 3, valendo! Quem será o sortudo ganhador da EcoFlow? Reina Morgenster! Infelizmente, pelo nome, não é alguém que eu me recorde, que eu conheça. Provavelmente também não faz parte, não está ainda lá no nosso grupo exclusivo para membros no WhatsApp.
Então, meus parabéns, Reina. Nós aguardamos o seu contato. Você tem também 15 dias para mandar um e-mail no contato@123fernando.com.br com seus dados completos de endereço para que a gente possa mandar para você a sua estação de energia EcoFlow. Parabéns, aguardamos seu contato e a todos os demais, muito obrigado pelo prestígio. Valendo agora a parafusadeira Titânio. Eu vou pegar os comentários de quem assistiu e comentou lá no vídeo dessa super furadeira muito bruta da Uberman, com 5 anos de garantia. Para isso a gente entra aqui no vídeo, vou dar uma pause, compartilho o link, copio ele aqui, vou no aplicativo Comment Picker, colo o link daquele vídeo, filtrar os usuários duplicados, ou seja, concorre uma pessoa, um comentário que foi feito lá no vídeo. Vamos obter os comentários, são poucos comentários, esse vídeo é novo e ainda não teve tantas visualizações, são menos competidores. Aqui, pessoal, 1.004 comentários válidos. Boa sorte a todos. E o vencedor é... Flávio Santos, 82. E o Flávio comentou, cara, eu não perco nenhum vídeo seu, por conta do jeito que você apresenta os produtos. São vídeos completos e bem instruídos. Infelizmente, ficamos com... Vamos ver lá no YouTube o comentário completo dele? Aqui o comentário do Flávio no vídeo, ele deve ter editado. Lá ele tinha colocado infelizmente, só que aqui ele colocou dificilmente, ficamos com dúvidas. Valeu, Fernando, continue assim. Flávio, muito obrigado. Pô, que bacana, obrigado mesmo, agradeço aí pelo prestígio. Seu comentário, inclusive, aqui ó, já teve 13 curtidas, o pessoal gostou do seu comentário, foi há 2 dias atrás. Flávio, você tem 15 dias para mandar um e-mail para nós no contato@123fernando.com.br com seus dados completos para que a gente possa mandar o seu presente. Parabéns mais uma vez. E agora vamos ver quem vai ganhar a Black Tools. Ele está carregado já no mesmo vídeo com aqueles 1.004 comentários, tá? Boa sorte a todos. Robson 733, parabéns, Robson. Ele colocou, testa mais desta marca. Eles têm uma linha grande de produtos. Legal, Robson. A gente também gostou bastante da marca Uberman. Traremos mais produtos, mais modelos aqui para o canal. Você também, Robson, 15 dias para mandar um e-mail para nós no contato@123fernando.com.br com seus dados completos para que a gente possa mandar seu presente. A todos os demais, muito obrigado pela participação. Minhas considerações finais a respeito dessas duas parafusadeiras. Eu poderia aqui fazer muitas críticas e vocês viram ao longo do vídeo. A Titânio está com a informação totalmente errada da quantidade de níveis de torque. As duas estão com as informações erradas sobre o RPM que elas atingem. A Titânio veio com defeito ali no carregador. Eu fiz outros testes, pessoal. E conforme eu vou mexendo no carregador ali na tomada, às vezes ele fica verde, às vezes não fica, e chegou até a fazer aquele barulhinho de faísca. Eu acredito até que possa ser perigoso você deixar carregando com um defeito desse que está no carregador. Se você receber assim, devolva o produto e peça a substituição. No caso aqui eu não vou fazer, e o ganhador, por favor, fique atento a isso. Então assim, são vários pontos a serem criticados. Entretanto, nós estamos falando de ferramentas completas com carregador e bateria custando R$ 99,00 com frete grátis. Encontramos também até links dessa Titânio por R$ 84,00. Cada um precisa checar nos links que nós vamos deixar aqui fixado no primeiro comentário qual anúncio compensa mais para a sua região. Se o frete está barato, se está caro, se está grátis, verifique antes de fazer a sua opção. Tem sim muita coisa aqui que não é legal, só que é muito barato, R$ 99,00, pessoal. Qualquer bateria de qualquer marca que a gente for comprar custa aí R$ 200,00 uma bateria boa. E o calcanhar de Aquiles das duas é justamente a bateria. São baterias de baixa capacidade, acaba interferindo até na força da ferramenta. E sim, se você utilizar ela para serviços leves, montar móveis, colocar parafusos com pré-furo, soltar aí as tomadas, né? Quando você precisa aparafusar e desparafusar várias tomadas no imóvel, elas são sensacionais. E utilizar as brocas menores, fazer pré-furo e ir aumentando o diâmetro, certamente elas vão atender muito bem. Depende do seu tipo de uso. Agora não espere pagar barato
E exigir que tenha peças de reposição, assistência técnica, que dure muitos anos, exigindo esforço. Não. Entre as duas, comparando, eu acho que elas estão bem tete a tete. Só que sim, a Black Tools, ela se mostrou em alguns detalhes superior à Titânio. Quais detalhes? O carregador não deu defeito, a bateria dela aguentou em torno aí dos 20% a mais. Aqui nos bastidores eu fiz mais testes com elas, tá? A bateria da Black Tools não é grande coisa, mas sim, ela aguenta um pouco mais do que essa da Titânio. Cada uma tem suas vantagens e desvantagens. Cabe a você analisar o que te interessa ou se não te interessa. Muitas vezes, os vídeos servem também para as pessoas entenderem e descobrirem quais produtos ela não quer comprar. Mas tem muitas pessoas que querem. Se você quer baratinho para utilizar em serviços mais leves, tá aí o teste que nós fizemos das duas. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar seu like ou dislike e o comentário do que você achou do nosso vídeo. Muito obrigado, um grande abraço e até o próximo encontro.